Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites aí de reforço aí para PTN e também para coruja do dia de hoje, né? Dia 18, dia do porco. Veio uma quantidade de tigre danadinha agora, né? Não é isso? Estamos aqui na roça aqui, ó. Tranquilo. Ali, ó. Ali um Betivi ali, ó. Ó. Olha que bonitinho. Mente vir ali tranquilo, sossegado. Bom, então vamos ver aí o que foi que aconteceu hoje, até agora aí no jogo. É isso? Vamos lá. Bom, aqui em Juiz de Fora aí, ó. Olha só. Deu carneiro aí com 628, depois o camelo, o avestruz, o cavalo, o burro. A danadinha aí, ó. Então a 170 a 701, boa. Aí 603. Lá no Rio de Janeiro deu cavalo, borboleta, peru, burro, jacaré. Aí ó, aqui deu 680 e agora deu 608 embaixo aí, né? Não é isso? E dois tigrão aí, tá com palpite no touro e com a 582. Mas tá bom. É isso aí. Ó. O meu palpite agora, inclusive o palpite forte aí para as 18 horas, é o urso. Estou com palpite aí no urso, no jacaré e também no porco. Esses são os meus palpites aí, tanto para as 18 horas quanto para a coruja. Então tá aí as dezenas. Ó, eu vou assim no terno, ó. 90 do urso, 60 do jacaré e 70 do porco. Tá aí o terno, ó. Urso, jacaré e porco. E essa aí, ó, algumas centenas que eu vou jogar agora de tarde. Eu acho que o urso está bem forte. O urso e o jacaré. Embora que o tigrão é o seguinte, o tigrão puxa muito avestruz, ele puxa o elefante. É aquele quinteto que eu falo, é a cabra, né? É o pavão. Mas eu tô com mais fé nesse urso aí, viu? Tanto o urso quanto o jacaré, tudo com 90 e 60. Então tá aí as centenas que nós vamos jogar aí agora. Para as 18 horas, não é isso? A PT noite e também para a coruja. Beleza? Estamos aqui na roça aí tranquila, ó. Só na paz. Muito bom, ó. E aqui tem que ter um cuidado danado para andar aqui agora, porque essa época agora é época que chove pouco. Então, muito carrapato, não é isso? Aí o japonês é que gosta, né? Aí tá aí, ó. Casalzinho de Bentivy ali, ó. Ó, ó. E tem um aqui pertinho aqui, ó. Olha só. Ah, opa! Alô, um forte abraço a todos aí, ó. Boa sorte!